por que que tá essa. Infelizmente, nós estamos vivendo essas paradas, porque na minha área acontece às vezes e dá vontade de. Tipo, não há respeito com a galera da própria quebrada, tá ligado? Não é todo mundo que aceita fluxo perto de casa, não é todo mundo que aceita os caras ficar com a moto, pá, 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 sendo que tem, às vezes tem criança em casa, tá ligado? Tem senhoras de idade. Sim. Por que que você acha que perdeu esse respeito, assim? A sua opinião, né, O claro. respeito, muito cara vai falar assim, não, porque a geração tá tirando, que perdeu os valores. Aí os caras vão partir pros valores. É necessário resgatar os valores, não caia nessa armadilha. Não caia nos valores, não, porque minha mãe me ensinou assim, não, não, não tem nada a ver com isso, irmão. Sabe o que tem a ver? Um bagulho simples, duas palavras, inchaço urbano. A periferia vem inchando e vem ficando inabitável há muito tempo. E é para ser assim. É para os ricos terem mais espaço, mais verde, mais plural, e é para a gente ser mais sinônimo, tá ligado? É para a gente ser mais consoante, a gente não é para ser plural, não. É de propósito. Então, como eu posso culpar um mano, tá ligado? Que tá ouvindo um som na casa dele, que ele gosta de ouvir um som mais alto, pá, se ele cresceu com todo mundo ouvindo som alto e todo mundo gritando na casa dele. Só que também tem uma nova geração, que é a molecada do funk, pá, que também curte outras músicas também, curte até rap, esses rap também, que eu não sei que rap é esse aí que estão fazendo aí. Traps e craps e. Vamos falar disso aí também, que os caras se escondeu atrás desses nomes aí que tá foda, né? Então, vem essa molecada também e não vem respeitando mais nada, tá ligado? O hip hop, ele foi o grande alicerce até pra vida criminal. Ele trouxe Sim, costumes sim. que a vida criminal respeita, né? Mas a nova geração não tem esse embasamento. Tá ligado? Então é difícil. Teve uma época que foi difícil para mim conviver, porque eu queria estudar, eu queria ler, eu queria escutar David Gilmour, eu queria escutar, tá ligado? A minha música do Kanye West, eu queria ouvir Pink Floyd, e eu não conseguia, mano, porque o bairro inteiro tava em outro ritmo. Foi o Sim. DJ Alê, eu saindo da minha casa, eu tinha uma casa da hora na quebrada, pensa a casa perfeita, eu fiz um galpão com meus brinquedos, tudo da hora. Sim. Então eu tava feliz, irmão. Tirando o inferno de não dormir nenhum dia. Eu não dormia nenhum dia. Era 24 horas de função na rua, tá ligado? Moto passando, voltando. Aí você vai trocar ideia. Não, é que tem um bagulho lá no fim, os caras vão buscar. Não, é que tem quermesse aqui na frente, os caras estão tá na quermesse. Tu tem uma explicação. Não, é que o sítio é do polícia e o polícia faz fé, ninguém pode tumultuar o polícia. Porra, tá todo mundo junto, fazendo barulho, só eu que não tava, tá ligado? Só eu queria dormir, velho. Entendeu? Porque eu acordava cedo, ia trampar na loja, fazer editora minha, publicar meus livros. Então tava difícil. Aí o DJ Alê, do Negredo, também, mais uma vez, foi lá na minha casa, a gente tava trocando ideia, a gente saiu pela quebrada. E aquele dia foi revelador pra mim, mano. Por isso que eu mudei de lá. Eu ia fazer 40 anos. E eu tava andando com ele ali, e ele é um cara da hora, paradão, assim, sabe aqueles caras que trocam ideia? E aí a gente viu um fluxo. Aí a gente viu um bar com a luz acesa e putz putz lá. E aí no final tinha uma quermesse. Aí ele olhou e falou, irmão, você perdeu. Você já perdeu, tá ligado? Você não vai. Você já arrumou treta com o cara da moda, já arrumou treta com o cara do bar, mas aqui você já perdeu. Você já é o judeu que tem uma casona, ninguém sabe que você é o Ferrez, que você tem uma ONG, que você ajuda ninguém. Ninguém quer saber, não, irmão. Os caras Sim, querem sim. saber que quer tocar o terror mesmo. Você já perdeu. Então, faz uma coisa, ganha, muda, faz sua base lá e continua fortalecendo. Aí eu falei, mano, eu vou fazer isso aí. O dia que eu mudei, irmão. Ou você pensa, eu tenho um capão pecado aqui, tatuado, tenho um capão redondo nessa mão, tá ligado? Tenho a capa dos meus livros, Manual Prático do Ódio, tudo no peito. Tenho Steve Biko no meu peito, tanto que eu respeito o revolucionário que foi Steve Biko, sul-africano. E eu tive que sair da minha quebrada. Pensa como eu fiquei. Tristão, né? Mano, Imagino, eu cara. peguei o caminhão com a mudança, mano. Até o Carlinhos que fez a mudança pra mim. O O Carlinhos, ele Carlinhos trabalhava fez. com mudança. Sim. E aí, mano, eu peguei o caminhão, lotei minhas coisas, mano. E aquele dia eu chorei, viado. Até chegar em Itapecerica da Serra, mano. Eu Imagino. chorei, mano. Eu Imagino. chorei de raiva de ter que sair do lugar que eu amava, tá ligado? Que eu Sim. amo ainda, né? E o Sim. lugar que me deu tudo, porque o que me deu tudo veio daqui, ó. Veio desse símbolo aqui, ó. Veio a Onda Sim. Sul, tá ligado? Os livros me ajudou, tudo me ajudou. Mas é a Onda Sul que fez o bagulho acontecer.